Olá a todos, sejam muito bem-vindos, né? A mais um Pix na pauta, né? é, hoje estamos né, com o Marcos Lisboa Neves, né, que é fisioterapeuta, né? Tem mestrado é, em neurociência, especialização em dor e postou informação em, em acupuntura pela Aba e também é professor, né, professor da Aba e também pesquisador do LAND, laboratório de neurobiologia da dor e da inflamação, além de vice-presidente da Abrafito de Santa Catarina. A gente vai, né, conversar bastante, né, sobre a auriculoterapia. Né? Ele foi um dos conteudistas e professor também do curso de auriculoterapia né? do Ministério da Saúde, em parceria com a UFSC, né? e teve essa experiência de formação no território. A gente vai bater bastante papo sobre isso. Né? Antes de é, chamá-lo aqui, eu né quero dizer que você pode apoiar né, o, esse projeto do Pix na pauta para a gente estar tá ampliando as ações ampliando os produtos também que a gente tem né de documentos de ações que a gente tem feito monitoramento entre outras né é, ações no campo do fortalecimento das práticas integrativas a partir do Pix aqui você também pode adquirir uma caneca né exclusiva aqui do Pix na pauta é né? só você colocar lá pixnapauta.com.br barra lojinha. Né? Você pode dar para o seu amigo, você pode dar para sua equipe de trabalho, você pode comprar para você. Né? Isso ajuda a fortalecer o projeto. Né? E o objetivo aqui do Pix na Pauta é a gente estar tá disseminando informações de qualidade aqui né? sobre as práticas integrativas e sobre o Sistema Único de Saúde. Então, Marcos... É, seja muito bem-vindo, né, é um prazer estar com você aqui, é, então a, a gente já se encontrou algumas vezes, né, Marcos, para na, na USC, né, Nesse nesses, é, desde 2016, né, na produção aí é desse curso, né, e também tive o prazer de ver você em alguns debates, né, com o nosso colega Bernardo, né, nesse campo aí da da, da acupuntura, da auriclo, né, também né, em alguns eventos da Associação Brasileira de Acupuntura. Mas, para quem não te conhece ainda, né, se você pudesse apresentar aqui para o pessoal que está assistindo a gente, e aí depois a gente vai né, encaminhando aqui o nosso bate-papo. Daniel, boa noite, então. Eu, antes de mais, na, mais nada, queria te agradecer pelo convite. Como tu bem falou, a gente já teve oportunidade de se falar várias vezes de forma presencial já se for alguns anos né se encontrando em congressos em eventos do, do ministério e dessa parceria com a UFSC também mas uh, essa é a nossa primeira vez assim em público e online para conversar de um assunto que a gente gosta bastante que a gente tem bastante afinidade bom como bem falou a, a minha formação toda na, a, a minha história começa na, na graduação com a formação em, em fisioterapia e já ao final da graduação a, a, o primeiro curso pós-graduação então que eu fiz foi o curso de, de acupuntura e foi pela Associação Brasileira de Acupuntura. Então entre as pics as né, digamos a minha, a minha expertise está voltada para acupuntura. Né? Depois da, da, da acupuntura eu fui eu fui eu fiz a minha especialização em dor e medicina paliativa pela Federal do Rio Grande do Sul dentro do Hospital de Clínicas de Porto Alegre que tem um ambulatório voltado para dor e cuidados paliativos e dentro desse desse atendimento ele tem um ambulatório voltado para a acupuntura com uma visão mais contemporânea da acupuntura com fundamentos que que, que busca aí a, a as bases dentro da neurofisiologia e eu acabei tendo contato com outro olhar da uhum. prática da acupuntura e que foi daí que me levou a, a voltar um pouco na ciência básica e estudar neurofisiologia, neuroquímica e, e aí tem toda uma história que eu acabei entrando na neurociências, né? E que venho contribuindo com algumas pesquisas até então. Uhum. E você... De lá para cá, eu acho que foram que, uns 24 anos, mais ou menos, nesse nessa... trabalho aí. Entendi, entendi. É... Eu acho que, que na né, a gente tava falando um pouquinho disso, né? Até no, no, nos bastidores, né? Desse contato da, da tradição, né? Com também com esses estudos modernos, né? e é, Eu acho que, que é um, um olhar muito importante né, e uma contribuição muito importante que a gente tem né, da ciência ocidental, da neurobiologia, né, é, para né, a, a, as PICs, de uma forma em geral, né, mas no caso da acupuntura, é a partir do momento que ela não tenta né, apagar esse conhecimento, né, que eu acho que foi um do, uma das grandes... Ainda tem essa crise, né, mas acho que tá até melhorando agora a partir do, dos estudos das racionalidades, né, a própria Organização Mundial da Saúde, né, valorizando o conhecimento tradicional, né. É, você até falou, né, o reconhecimento da, da medicina chinesa como patrimônio cultural, né. É, então a gente já não tem tanto aquela pressão de reexplicar, né, a medicina chinesa, né, que tinha, né, 20 anos atrás eu acho que isso era bem mais forte, né? E aí um sentido de dizer assim, ah, essa essa linguagem filosófica não serve para nada. O que funciona realmente é isso, né? Do ponto de vista neurológico, né? O que, que você acha assim dessa dessa contribuição e desse como é que está hoje nesse momento nessas né? questões? Daniel, acho que para começar tu pontuou muito bem. Eu acho que eu posso acrescentar o seguinte: o conhecimento ele nunca deve ser excludente. Não é porque a gente está, digamos, conquistando novos conhecimentos que a gente vai simplesmente negar ou rejeitar o que tem no passado. Um outro ponto que eu acabou colocando também é a questão que, na verdade, eu não posso colocar em xeque uma cultura de um povo. Né? Então, quando a gente fala em medicina tradicional chinesa, em acupuntura tradicional chinesa, a gente tem ali como bases fundamentais a cultura. E a ciência ela não está com esse olhar para provar se existe ou não existe yin yang, se existe ou não existe meridiano, né? não, é, não é isso que está uh, tá em prova. Né? Obviamente, a, a, a ciência busca entender, em termos de recurso biológico, em termos de plausibilidade biológica, que de fato acontece quando a gente estimula a superfície do corpo com uma agulha, com pressão, né? ou uma determinada parte do corpo, o que, que biologicamente acontece. Né? Então, esses são os estudos de ciência básica, que a gente procura entender os potenciais mecanismos de ação uhum. dessa, dessa, dessa abordagem. Né? O outro aspecto é saber se ela, ela é eficaz para condições que, na verdade, são condições de, importantes dentro da, da saúde da população mundial então são estudos clínicos que vão avaliar a eficácia da intervenção frente a inúmeras condições e aí a gente vê a avaliação assim a gente avalia como muitos erros que, que, que as pessoas cometem a tentar julgar esse tipo de recurso primeiro é unicamente fazer uma pergunta muito simples em relação à acupuntura querer saber se a acupuntura funciona ou não funciona né? e essa é uma pergunta incompleta a gente tem que saber em que condições ela pode Ajudar ou não, né? Então, para isso, existem estudos específicos que vão, na verdade, uh, analisar a eficácia dela frente a uma determinada condição. Ah, o, o outro erro que eu vejo é toda vez que tu quer. Posso, posso só nesse ponto, fazer um comentário? né? Uhum. Já, já que você vai trazer um outro também. É... <laughs> ah, inclusive, essa pergunta. Né? Ela não só é incompleta, né? como ela é meio é... do ponto de vista metodológico, né? complicado. Né? Você pergunta assim: a acupuntura, a acupuntura funciona para tal condição? Né? Primeiro eu tenho que caracterizar o que é acupuntura, o que está sendo pesquisado. Né, eu estou aplicando um protocolo de acupuntura, eu estou Exato. aplicando uma acupuntura individual, né, e personalizada para aquela pessoa, né, quem está fazendo aquela acupuntura, né, então é alguém que tem formação para aquilo, quanto tempo de formação ele tem, né? é alguém recém-formado ou é alguém que, que é, é, né? Tem 20, 30 anos de experiência com a acupuntura, é né? como se a acupuntura fosse um fenômeno simples e único, né? Que é a gente pega essa base da pesquisa do medicamento, né? Então a substância X, né? Ela funciona? Essa pergunta é muito clara e óbvia. Eu tô querendo saber se aquela substância funciona para aquela condição, tá? Perfeito, né? Mas quando eu pego um fenômeno complexo que tem. Um monte de variável. E eu resumo e digo se a acupuntura funciona, ela, é, ela tem tantas variações, né? Que dificilmente eu consigo isolar todas essas variáveis e ter uma resposta concreta, né? Então a. a é, eu, eu deveria, inclusive, né? É, é detalhar mais o que está sendo pesquisado. Né? Então, o protocolo X, né, que eu aplico as agulhas dessa forma, sendo realizado por tais profissionais, não sei o que, não sei o que, não sei o que, então você vai detalhando né, o que, que aconteceu, funciona ou não funciona? Né? Então, aí você tem a, a, a resposta completa do que aquela pesquisa está realmente respondendo. Quando eu pergunto assim, a acupuntura funciona? É, é quase como se eu perguntasse assim, ah, a medicina inteira tem alguma coisa né, para curar tal coisa? Exatamente, é uma pergunta muito exatamente. ampla. Né? Acho que é uma boa analogia. Daniel, tu acabou descrevendo o que seria um estudo de qualidade, né, levando em consideração todos os aspectos que tu, que tu citou. Então, basicamente, é isso que a gente tem que avaliar num estudo. Agora, é, é, é óbvio que a gente vai encontrar em qualquer. Em qualquer disciplina, digamos assim, bons e maus estudos. Né? Agora, eu posso pegar um estudo que, de repente, o desfecho não, são tão, não foi tão favorável para, determinada, para determinado recurso. Aqui a gente está falando da acupuntura, de repente, eu avio a acupuntura simplesmente não, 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 não foi favorável aqui nesse desfecho. Né? Mas aí a pessoa não, não se dá o trabalho de, de ver todos esses itens se o estudo é de qualidade para julgar isso. Né? Se for o contrário, se for uma conclusão, com um desfecho favorável, aí o crítico se debruça sobre o estudo para tentar achar um furo para desqualificar esse estudo. Então, isso que a gente chama de, de viés, isso é um aspecto importante, isso existe, a gente vê. Mas eu acho que o é mais comum é, é a pessoa chegar numa rede social, chegar no seu canal, né, para chamar a acupuntura de pseudociência, traz aspectos culturais da medicina tradicional chinesa para desqualificar a cultura de, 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 um, de um povo né a cultura de um, uma tradição né então isso eu acho, acho um, um aspecto grave entendeu e, e não é isso que a gente avalia nos estudos né? a gente não está tentando desconstruir nada entendeu? e a gente não está tentando na verdade fazer um, um gerar um conhecimento que seja excludente a outro conhecimento Então eu acho que isso tem que deixar bem claro. Outra coisa que eu queria deixar claro é o seguinte: se a gente for pensar como um recurso não farmacológico, falando em ciência, eu me arrisco a dizer que é possível que a acupuntura seja o recurso não farmacológico mais pesquisado na atualidade, pelo número de estudos que tem. Né? Então, se por um lado a gente tem a parte de, de, de pessoas que tentam desqualificar a acupuntura, ou a acupuntura tradicional, a medicina tradicional chinesa, nós temos também, pelo outro lado, profissionais que são da área da, da acupuntura, que querem buscar, na verdade, o conhecimento dentro da ciência para, erroneamente, tentar mudar a concepção de acupuntura. Né, do tipo mudar a fundamentação ou tentar explicar, traduzir fenômenos que são da, dessa cultura tradicional agora dando uma nova roupagem, entendeu? Então eu vou ter um, um novo produto aqui para oferecer, que é uma acupuntura que ela é, ela eu vou, eu vou usar uma nova linguagem, eu vou traduzir o yin e yang por, por sistema nervoso simpático parasimpático, e acaba fazendo uma Misturança completa, assim, que também não é o ideal, né? Então, eu acho que a gente tem racionalidades, acho que dá para usar essa palavra, né? Tu pode me corrigir se eu estiver errado, mas são racionalidades diferentes, em certos aspectos, assim, faz muito sentido uma com a outra, mas uma jamais é a tradução da outra, e uma não precisa da outra para ser traduzida, né? Então, as pessoas claro. têm que entender que uh, cientificamente a gente. Pesquisa mecanismos voltados uh, para a questão da acupuntura e busca entender em, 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 quais, em quais condições a acupuntura tem um desempenho melhor, ou se ela tem um desempenho em determinadas condições, que são estudos clínicos. Né? Mas eu acho que a gente tem que respeitar e deixar lá a cultura tradicional, né? a, essa é a maneira com que o acupunturista usa para fazer o seu diagnóstico. O seu raciocínio clínico, né? Uhum. Eu acho que isso é importante ressaltar. Deixa eu até contar um, um anedota aqui, né? Na verdade, foi uma, uma explicação que eu vi um, um profissional tentando dar, né? É, mas é anedótico, né? Eles né, querendo explicar como é que tinha surgido a acupuntura, né? E aí eles se assim: não, os, os antigos né, foram né, fazendo por tentativa e erro. Né, o mapeamento da pele, por isso que eles, né, é, com a agulha, né, e aí eles foram descobrindo os pontos de acupuntura né, é, e para que, que servia cada ponto. Né? Aí se você mede a cabeça de uma agulha, né, e aí você vê o tamanho da pele que você tem. Imagina cada ponto você fosse né, apertando uma vez, né, enfiando a agulha uma vez, né, para saber se cura uma condição. Então, eu estou com uma dor de cabeça. Aí, furei uma vez. Aí, eu tenho que esperar quanto tempo para saber se foi aquele ponto que funcionou. Porque se eu, em 30 segundos eu furo outro ponto, eu não vou saber. Se foi o ponto A ou foi o ponto B. Simplesmente, pela dimensão da pele, a quantidade de pontos que eu posso enfiar uma agulha é tão grande, tão grande, que é impossível eu mapear isso por tentativa e erro para cada condição de saúde. Né? Então, assim... É, é, é realmente quem tem, tenta fazer uma explicação matemática, lógica, né? De uma ciência, de uma cultura, que não entende nada de como é que aquela cultura funciona, né? Então, assim, é impossível você mapear por tentativa e erro enfiando a agulha para cada condição de saúde, né? A gente estaria, né, a, a, a sociedade humana com milhares e milhares de anos e a gente não teria terminado de mapear nesse, nesse método, né? Então eu, eu concordo com você, né? Quando você diz que essa tentativa né, de, de tradução do conhecimento ela é muito leviana, né? Eu acho que, até como você falou, fazer algumas analogias, tentar encontrar algumas pontes, né? Algumas conexões entre esse, esses conhecimentos. Tudo isso é válido, né? Mas você tentar jogar fora aquele conhecimento tradicional e achar que o conhecimento ocidental é tão mais maravilhoso que eu consigo reexplicar aquele fenômeno, né? É uma prepotência um pouco grande, né? Então, assim, não chama de acupuntura. Deixa a acupuntura aquilo que é tradicional. Chama de outra coisa e vai fazer aí o que você tá né, achando que é tão maravilhoso, né? Mas não, não mistura as coisas, né? Eu acho que, que, que isso é importante. E assim, do ponto de vista da, da pesquisa, né? É, eu fui né, em Xangai no, bem, um pouquinho antes da pandemia, né? Ali em 2020, né? Em janeiro de 2020, né? Pouco tempo depois né, teve lockdown, fechou tudo, né? Mas é, eles estão fazendo muita pesquisa e tentando né, é, achar pontos de conexão né, entre o tradicional né, e, e essa linguagem científica moderna. Né, mas, muito mais tentando avançar no campo da tradição, né, de, de, das explicações, das conexões, né, com o uso de ervas, essas coisas do que essa do que subjugar o conhecimento da medicina chinesa à medicina ocidental, né? Eu acho que tem um movimento bem interessante, né? É, dessa questão do, do, de um avanço de tentar avançar no olhar tradicional, né? E, e fazer pontes, né? Mais, mais nesse sentido. É, mas eu, eu fiquei curioso uma coisa, né? Assim, o o, o o espaço que você estava de cuidados paliativos tinha um, um, uma área né, de acupuntura né, para dor, mas tinha outras práticas para dor também, ou era só restrito à acupuntura, uh, o, o ambiente era, era um, um, um ambulatório de acupuntura, mas uh, o digamos assim, o serviço, como ele é multidisciplinar, o, o aluno, o profissional que está lá enquanto aluno. Ele é livre para trazer a expertise dele para dentro, dentro do, do, do ambulatório. Né? Quer dizer, ao mesmo, tu tem algumas obrigações que tu tem que cumprir, que são, obviamente, uma carga horária de aulas, e tu tem uma carga horária de ambulatório para atender aquele tipo de ambulatório, e dentro disso tu tem uma carga horária para usar da tua expertise com os pacientes. Né? Então, é possível, sim, tu chegar com, com uma proposta dentro do serviço de, olha, eu vou me dedicar aqui uh, com a minha expertise, uh, meio turno da semana, a atender uh, uma determinada população que tenha dor, pode ser algo específico, né, uh, uhum. dentro da classificação de dor, mas atender de, de, com, com tal recurso. Na época, eu fiz isso como fisioterapeuta, eu usei Uh, educação e exercício, né? Uhum. Mas uh, eu acho que é, é uma questão, Daniel, assim de, de do, do, digamos assim do profissional que está naquele momento fazendo a formação, né? Uhum. E, e ajustar a, a, a sua expertise, se for, então de uma prática integrativa, eu vejo que eu não vejo uhum. impedimento não. Eu, eu pergunto porque né, saiu tem uns três anos, se eu não me engano, ou talvez até um pouquinho mais, o, o guideline né, da, da associação né, de médicos né, nos Estados Unidos né, para a dor, né? E eles hoje recomendam várias práticas integrativas, né? Então, desde musicoterapia, meditação, técnicas de massagem, né? Até a, a, a própria acupuntura, yoga. Então, Isso. né. Tudo bem que é recente, né? Isso seis anos para cá, né? Acho talvez 15 anos atrás, 10 anos atrás, você tivesse uma resistência muito maior a essas outras práticas, a acupuntura já estava muito bem consolidada, né? Assim, internacionalmente, né? Nesse campo da dor, assim, eu digo, nos últimos 10 anos. né? Essas práticas eu acho que são, são bem mais recentes, né? Os estudos. A gente vê aqui, exatamente de uns seis anos para cá. O, a, a acupuntura, yoga, meditação vem aparecendo em vários guidelines. Né? Uhum. Então, Exato. realmente, é, tem, uma, tem uma, digamos assim, uma, uma mudança vindo né, da, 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 da prática, a importância também do recurso não farmacológico. Né? Sim, a gente sim, vê sim. também que, que, o, que, o, que os estudos acabam mostrando a, a limitação que, que as drogas têm principalmente em condições crônicas, né? A uhum. gente tem um, um bom emprego da, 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 da droga, né? Da, da, do fármaco em condições agudas, né? Por exemplo, na, na dor aguda, agora a gente fala de dor, né? É, isso está bem já consolidado, a dor pós-operatória. A importância que tem do uso de fármacos na dor, o controle da dor pós-operatória foi um grande avanço claro, na, claro. Na, na, na medicina mas a gente ao mesmo tempo vê a grande limitação do, do, dos fármacos com condições crônicas, né? Com dor crônica nem se fala. Uhum. Então é, é esse tipo de abordagem, uh, ela, ela não farmacológica e que muitas práticas integrativas estão entrando aí, tem, tem mostrado assim uh, uma boa resposta para esse tipo de paciente. Uhum e daí né você saindo desse né, dessa formação aí na, na neurociência né neurobiologia na né, para onde você foi como é que foi seu né, seu caminho aí profissional Bom, uh, antes mesmo até de sair da neurociência, né, uh, já que tu perguntou da questão da prática integrativa uhum. uh, dentro do, da minha formação de, de, de dor e, e medicina paliativa, que foi numa universidade federal, né? eu queria só pontuar e trazer que dentro também da minha formação e dentro de uma universidade federal, o Laboratório de Neurobiologia da Dor e da Inflamação, que é o LAND, que pertence uhum. ao Programa de Neurociências, da, da Universidade Federal de Santa Catarina, dentro do departamento de fisiologia, ele é um ele é um, um laboratório que tem tradição nas PICS. Né? Talvez dentro das foi PICs, aí que, que, você mestrado, de... foi que você foi fez o mestrado, foi no Land que você fez o mestrado. Ah, né? tá ótimo, é, entendi. Uh -huh. sim, sim. Então, assim, uh, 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 talvez a acupuntura seja a, a, dentro, das, dentro das práticas integrativas o que tem de mais novo dentro do laboratório. O laboratório ele tem uma tradição com o uso de, de extratos de, de plantas, né? Então o, o LAND ele tem, mais, ele tem contribuição com mais de 300 publicações de revistas internacionais, e, é claro, com estudos também de acupuntura. Uhum. Isso começou com o professor Adair, que era o, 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 o que estava à frente do LANDE até então. Infelizmente, ele, ele faleceu. E hoje esse legado continua com a professora Morgana, que é minha orientadora de doutorado, no qual atualmente a gente desenvolve um trabalho com acupuntura auricular numa região específica da, da orelha, que recebe uma inervação específica, que é o nervo vago, para tratar uma condição crônica que atormenta uh, de 3 a 5% da população mundial, pegando principalmente mulheres, que é o quadro de fibromialgia. E esse, e esse estudo é interessante porque ele está numa segunda uma segunda fase uh, que é realmente um estudo clínico mas ele começou com estudo pré-clínico estudo então de, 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 de base de, de modelos de, de, de reprodução de fomeogênia em animais a gente pode estudar mecanismos né então quer dizer ele, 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 ele tem assim uma, uma translação do, da ciência básica para uhum. para uma pro, uma aplicabilidade clínica, né? Hoje, nós temos com a acupuntura dois estudos, com a acupuntura auricular, no caso, a auriculoterapia, dois estudos clínicos rodando dentro do LAND. Esses dois estudos, um deles, que é com, com, com diabetes, ele é um estudo multicêntrico em parceria com a Universidade Federal do Ceará, no qual faz parte desse estudo também o Bernardo. E esses dois estudos, tanto de fibromialgia quanto o quanto estudo de diabetes, eles uh, participaram de, de edital de financiamento e ambos foram contemplados com financiamento da FAPESC. Né? Então, são estudos assim que tiveram destaque em, em, no seu projeto. Né? Uh, são estudos que, enquanto um é um estudo translacional... Né? A gente tem o outro sendo um estudo multicêntrico, né? Então são, são estudos assim que realmente nos orgulha muito a gente poder estar à frente, né? O laboratório estar à frente desse, desses dois estudos, né? Uh, claro. e, mas, como eu falei, eu tenho outros colegas pesquisando também acupuntura, mecanismos envolvidos, né? Uh, tenho colegas que continuam pesquisando com extratos de plantas, né? Quer dizer. O, o, o Land já contribuiu bastante com, com, com as PICs, né? Uhum. Sim, sim. Só, né? É, minha, minha energia positiva, né, para o Adair, né? Eu conheci ele também. Né? Um pesquisador fantástico, né? uma pessoa também. Né? Tive alguns contatos, né? A gente não, não conseguiu, né, por diversos momentos, não ter um contato mais próximo, né? Mas sempre admirei bastante o, o trabalho dele, inclusive ele coordenou o mapa de evidência, né? Em Aurículo, né? Então, é, que tá lá na BVS, MTCI, né? Então, alguém que estava sempre contribuindo aí com, com as práticas integrações. Esse eu tive né? a oportunidade de participar também com o Bernardo. O Bernardo participou do mapa. Ah, e eu é. acho que a última vez que a gente se viu os três juntos foi num aeroporto, e foi o professor Adérico que falou: olha o Daniel lá, vamos, vamos correr, vamos pegar ele a gente saiu correndo a gente conseguiu te alcançar a gente ficou conversando eu lembro disso foi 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 ótima é, e na né, grande admiração assim pelo trabalho dele né fica até feliz de saber né que que esse legado né segue crescendo né e segue. dentro da, da Ufsc a né a professora Morgana ela é formada dentro do Land também ela fez o mestrado o doutorado, doutorado né? ela fez uma parte do doutorado dela nos Estados Unidos e também já trabalhava com acupuntura, tem formação em acupuntura, e, e, ela, e ela continua à frente do, do laboratório, a mesma, a mesma linha de pesquisa, né? os mesmos interesses, né? uhum. e com certeza a, a mesma genialidade assim, para estar à frente de um, de, um, de um laboratório tão importante. Que bom, que bom. É, e não sei se você quer trazer alguns aspectos aí do, né, que vocês estudaram desses mecanismos anti-inflamatórios e da dor, né? Talvez né, o público né, não é tanto de pesquisadores, né? Não sei se vale a pena entrar tanto nos detalhes do mecanismo, mas de uma maneira, de uma maneira geral, se você quiser falar um pouco, né? Trazer alguns elementos aí para o pessoal, acho que talvez seja interessante. De uma forma, sim, tentando colocar de uma forma bem simples e resumida, que eu acho que vai ficar bom para todos, numa, numa primeira etapa de estudos que vem lá do meu mestrado, a gente consegue analisar por meio de, de, de ferramentas de, de pesquisa, de metodologias de, de, de científicas, de laboratório, a gente vê o, o quão o quão é eficaz o, o, o mecanismo de controle de resposta inflamatória, o mecanismo de controle analgésica, tem, uh, por exemplo, a, a acupuntura auricular e, em, em dor aguda, né, que foi o que a gente estudou. E agora, no doutorado, a gente consegue mostrar também, né, nessa primeira fase do doutorado, que a resposta positiva está muito associada ao, a, ao controle. Do, da modulação de respostas emocionais. Se a gente trouxer um pouquinho isso para para o que já se conhece da dor, a dor aguda ela, ela tem essa, essa característica de uma sensibilização mais periférica, de uma questão mais estrutural, não que toda vez seja isso, né? Uhum. Quando a gente fala de dor crônica, os aspectos, o, o, digamos assim, mais relevantes estão nas questões centrais. Né? E dentro dessa questão central, a dor crônica tem um perfil emocional de má adaptabilidade, de, de, tanto do sistema nervoso central e suas inúmeras estruturas, mas também de componentes uh, do, nosso, do nosso cérebro, digamos assim, né? usando uma palavra mais, mais popular, aonde nós temos regiões específicas que, que medeiam tanto a questão da emocionalidade. Quanto à questão do, do aprendizado. Né? É. Então, parece que a gente consegue, por meio dessa ferramenta, conseguir resultados de controle de dor e de resposta inflamatória de uma forma com resultados muito parecidos, mas invocando mecanismos diferentes. Né? Então, é, é, é isso que a gente vem, digamos, nos debruçando para cada vez entender melhor. Uhum. que interessante, né? É, não sei se, né, não, não, não estudo a fundo essas outras práticas para saber exatamente o mecanismo, né? Mas, né, como eu falei, né, arteterapia, meditação, são práticas que estão crescendo, né, para o uso de tratamento da dor, né? Talvez tenha alguns aspectos, eu pensando né, na arte terapia por exemplo, né? de acessar alguns né, aspectos centrais aí do, né, ligados né, ao sistema, né, é, controla as emoções, tudo, né, talvez isso tenha né, algum tipo de conexão nesse sentido. Né? Teria que ir para os artigos né, para saber se são Daniel, esses os mecanismos mesmo. Eu acho que muito bem colocado, sem dúvida. Tá? Eu acho que, que é, é bem por aí e eu, e eu costumo pensar Uh, que são modalidades diferentes. Sabe quando a gente vai uh, praticar um, um, um esporte, uma atividade física, a gente está pensando em um determinado benefício? Uh, nós temos várias modalidades para praticar. Talvez tem pessoas que vão se adaptar melhor e ter uma melhor, melhor resposta com, com musculação, outros com dança, outros com yoga, etc., isso está muito relacionado aquilo com aderência, fazer bem aqu aqu aquela, aquela atividade, né? Então, o benefício está em todas essas modalidades de, de atividade. Né? Uhum. O, o benefício está no, no, no exercício. Eu usei a palavra esporte, mas está errado. Estou no exercício, tá? A gente sabe que o exercício ele traz benefício. E a gente tem várias modalidades, formas de fazer exercício. Independente de qual for, vai nos trazer o benefício. O que vai mudar é o gosto que cada um tem. Se eu for fazer um, um exercício que eu não tenho prazer em fazer aquilo, aquilo vai ser estressante, eu não vou ter aderência, ou vai me trazer estresse em vez de benefício. O que tu falou é exatamente isso. É, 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 é bem possível, e já se tem evidência para isso, que nós estamos modulando mesmas, mesmas regiões com terapia X, terapia Y, né? Uhum. Só que, na verdade. Você, nós vamos ter um público que vai responder melhor vai ter melhor aderência vai ter uh, vai se dar melhor fazendo ou porque gosta de acupuntura ou porque gosta de meditar ou porque gosta de fazer yoga etc então é, é, é essa grande vantagem de ter um digamos um um pool de opções né dentro das práticas integrativas elas vão trazer os seus benefícios né? mas a gente vai ter um público para cada uma delas. Eu acho que nada é para tudo, nada é para todos, e a gente pode ter esse, esse cardápio aí para uhum. bem servir, digamos assim. Interessante. Muita coisa para ser pesquisada, né? Eu acho que isso é um, um ponto essencial, né? É, para trazer um exemplo que não, não, não é direto do que a gente está conversando, né? mas eu né, sou educador físico, né? você está falando do exercício, e eu entrei nas práticas integrativas por causa das práticas corporais da medicina tradicional chinesa, né? Depois eu fiz formação em acupuntura, né? Fui atrás de, de, né, de vários outros piques também, né? Mas eu entrei por causa das práticas corporais, né? E aí eu já sabia, né, há bastante tempo que a, tinha um efeito direto na pressão arterial, né? Até porque a gente pegava os pacientes ali do, das unidades, né, verificava a pressão antes, fazia atividade Tai chi, depois ia lá verificar de novo, né, e, e era constante assim, né, como baixava a pressão e, em todos os grupos, né, então tinha uma constância dos resultados, né. Não era um estudo clínico, né, mas já, a gente já tinha esses indícios aí. Mas eu fiquei, achei muito interessante, porque a gente não tinha né, esse olhar... Né, a, de que a, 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 o Tai Chi Chuan, por exemplo, ele tinha um efeito, né, e aí são resultados né, das pesquisas mais recentes: ele tem um efeito muito bom para controle da hemoglobina glicada, né? Então, assim, era uma informação que eu não tinha, até porque você não hum. faz Tai Chi Chuan para baixar a pressão, para melhorar a dor, para, né, é, controlar o diabetes, né, você faz o Tai Chi Chuan como a prática de, de promoção da saúde, né? Mas saber que tinha esses benefícios foi foi bem interessante assim para para mim, né? É, não sei se deu uma congelada aí na sua internet ou você tá me ouvindo bem. Eu tô te ouvindo bem. Ah, tá me ouvindo tô... bem agora? Tô, tô. Ai, não, só a imagem deu uma umas congeladas, congeladinha, mas por sorte é na hora que é a hora que tu tá falando, mas... é a hora. Que eu tô falando. Tranquilo. Daniel, mas se a gente olhar, a... pegando mais uma, pegando mais uma vez, acho que agora deu uma congelada na hora que você ia falar, Marcos. Estamos aqui com uma flutuação aqui na na conexão, só para ficarmos. Marcos, voltou agora? Melhor. Tá, me, tá me ouvindo agora? Voltou. Eu estava falando, aproveita. Está me ouvindo agora? Sim, sim. Perfeito, então está. O que eu estava dizendo, dentro da neurociência, a gente pega, por exemplo, um, um fenômeno, né? a gente mostra a. a... A, a ocorrência de um fenômeno de vários ângulos a, a melhora do comportamento da população que eu estou estudando mas eu posso mostrar também que essa melhora do comportamento ela vem junto com uma, com uma resposta fisiológica que no caso que falou a pressão arterial aí né ela vem junto com uma resposta bioquímica então, falou de, de algum marcador, falou em hemoglobina glicada, mas tem outros marcadores, né? Uhum. Então, basicamente é isso: é não só mostrar a, a, a eficácia, como a maioria dos estudos clínicos fazem, né? Mas, na verdade, mostrar também uh, por outros por, por outros anos aquela melhora. Uh, então, eu não só medir um comportamento que melhorou, mas eu consigo então, uh... Consegui meu ouvido, não? Deu para? O cortou demais? No finalzinho ele deu uma cortada, né? Você estava dizendo que não só as questões é, quantitativas, né, dos marcadores. Mas também, né, outras coisas importantes que, que a prática também né, trouxe, né, de, de mudança, né? Mas aí, esse isso. pedacinho é um cortadinho. Mas é bem isso, é bem isso. Tá. É, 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 eu tenho uma curiosidade, né? Eu não sei se vocês chegaram a, a aprofundar nessas questões aí no laboratório, né? Então, lá vou eu fazendo algumas perguntas, né? É, nessa questão do, do, da inflamação. Né? Uma das coisas que eu tenho ouvido é que há, né, muitos medicamentos alopáticos né, eles cortam o processo inflamatório. Né? E o processo inflamatório ele é algo natural do corpo inclusive necessário para algumas questões. Então, vou dar um exemplo dentro da minha área. Né? Então você vai lá, né, faz né, um exercício de musculação né? Você vai ter micro lesões no músculo pelo esforço e esse processo gera um pequeno processo inflamatório que é importante para o processo de hipertrofia. Né? E aí, se você toma um anti-inflamatório, né? tipo, ah, tô, no outro dia estou todo doído, né? fui malhar, estou todo dolorido aqui, eu vou lá e um anti-inflamatório. Ele reduz de 50 a 80% o ganho de hipertrofia, né? porque você cortou o processo inflamatório que era necessário era uma resposta natural do organismo. E aí o pessoal tem estudado que, por exemplo, várias plantas medicinais, eles não têm o mesmo efeito de cortar interromper o sistema o processo inflamatório, mas estão chamando agora inclusive de modular esse processo inflamatório, né? Então ele não interrompe, mas ele ajuda a conduzir né, para que ele tenha, né, é, ele não seja excessivo, digamos assim, ou ele né, e ele possa é, né, ser modulado para que esse processo regenerativo, por exemplo, ele não tenha interrupção. Né? É, eu não sei se vocês estão né, pesquisando alguma coisa assim no, na, no campo da, da inflamação, dos mecanismos inflamatórios, ou isso é uma, é uma outra área de estudo que, que vocês não têm visto assim no laboratório. Não, essa é a nossa área de estudo, é exatamente isso. A nossa expertise é a dor e a inflamação. Como uhum. tu muito bem colocou, a inflamação é uma resposta fisiológica, ela é benéfica. A, gente, a maioria das vezes a pessoa entende inflamação como uma coisa ruim, pensando que inflamação é só aquela condição exacerbada que sai um pouco de controle em algumas condições, né? Mas, de fato, se a gente for resumir um processo inflamatório, ele tem duas fases. Vou repetir, resumindo, né? Então, a, a primeira fase tem um, um caráter de, de, de proteção, a segunda fase, um caráter de remodelação, que é a cicatrização. Só que essa segunda fase, para que ela seja robusta, você tem que ter a primeira fase. Né? É, são as substâncias que medem a primeira fase, isso, isso acho que está muito no, na, no, no, hoje na cabeça das pessoas em função da pandemia, a questão das citocinas, né? Então, as citocinas são, são muito bem estudadas no, nos laboratórios de, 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 de neuroquímica, neurociência, né? de fisiologia. As, a, essas citocinas, elas sinalizam as células. Né? A sinalização entre as células, a sinalização também intracelular. E essas substâncias, elas são capazes de mediar tanta fase de, de proteção, quanto sinalizar para que as mesmas células tenham uma mudança conformacional para um processo de regeneração, de reconstrução. O anti-inflamatório, apesar de trazer o conforto, né, a analgesia, controla, controlar uh, o, esse início de processo, ele realmente, Daniel, ele, ele, os estudos mostram que ele acaba retardando a recuperação. É claro que a gente não pode pensar assim, não, então é ruim tomar anti-inflamatório. Bom, de forma indiscriminada, realmente é ruim. Né? Se ele não tiver uma boa indicação, é muito ruim, mas tem algumas condições que, por alguma razão, nosso organismo ele não está dando conta homeostaticamente do, das fases da inflamação, e a gente tem uma resposta exacerbada de inflamação, onde a inflamação não vai ser a consequência, ela passa a ser a doença em si, que é necessário o uso de anti-inflamatório. Como bem tu colocou. Quando a gente entra com esses recursos, agora voltando a falar da acupuntura, ela age muito mais como um modulador como, do que um anti-inflamatório, porque simplesmente ela não corta o processo. Ela simplesmente auxilia na, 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 na passagem desse processo. Até porque, Daniel, nós temos a nossa farmácia endógena que ajuda a modular Sim. o processo inflamatório. Então, a, a própria, a própria meia-vida que a gente chama dessas citocinas já é um controle intrínseco. Mas a, a, a fase pró-inflamatória tem uma meia-vida curta, enquanto a resolutória, essas substâncias elas duram mais. Então, isso gera uma gangorra que pende a fase para a recuperação. Quando não está na fase ideal da recuperação, volta à fase pró-inflamatória. E assim o organismo vai se ajustando. A gente sabe também que essa sinalização ela ocorre dentro do sistema nervoso, liberando uma série de substâncias, entre elas hormônios, que vão, por exemplo, liberar pela suprarenal o cortisol, que é um glicocorticoide que vai ajudar a controlar, controlar o processo inflamatório, da, da, de, essa questão endógena. Né? A gente sabe, bem mais recente agora, que tem tudo a ver com a acupuntura, a questão da importância do nervo vago, Sinalizar, informar o sistema nervoso, o gradiente dessa inflamação, e auxiliar que, que o retorno vagal controle também essa resposta inflamatória. Recentemente, ano passado, saiu um estudo na Nature mostrando que o ST36, o estômago 36, é capaz de auxiliar a, a modulação vagal da fase inflamatória. Então, esse, esses recursos eles são realmente modulatórios. Tá? Enquanto as drogas, elas têm, pelo menos as drogas atuais, as mais utilizadas, elas são anti-inflamatórias, elas, elas, elas vão agir bloqueando substâncias que, que que agem na resposta inflamatória, mas também deixam de, de, de sinalizar. A indústria farmacológica ela já olha, já tem um olhar para essa questão modulatória, que são chamadas drogas modificadoras de doença. Né? Então, existe um... um, um o um incremento aí de pesquisa também buscando fármacos que agem de forma modulatória. Mas as nossas terapias, nas nossas terapias são modulatórias, elas estimulam a nossa farmácia endógena. Isso é muito interessante, né? Como o corpo é complexo, né? Então, só como dando dando como exemplo, né? Ah, há muito tempo que se estuda né, o, o, a cannabis né, e, e o canabidiol, né? E hoje já se sabe que a gente tem um sistema endo, né? Então, interno, né? De, de produção de cannabidiol, né Então, claro, uhum. né, não estou dizendo que você não, não possa, em alguns momentos, utilizar. Nessa né, substância externa, né, do mesmo jeito que o anti-inflamatório, para um conjunto de necessidades. Mas só para alertar que o próprio corpo da, da gente produz opioides, produz carabidioides, né, produz né, corticoides, o, né, nosso, então... o nosso canabidiol interno se chama nandamida uhum. e é também liberado por acupuntura. Nós temos no laboratório, talvez esteja nos assistindo, nos assistindo a nossa colega uh, Carolina, ela estuda realmente a ação da acupuntura nesses eixos endocannabinoides aí. Então... A Carolina está aqui no chat, né? A Maíra também está aqui, né, dizendo que admira muito o seu trabalho, né, então... Colega também, do... foi colega do Land, fez pós-doutorado no Land. Isso, estão aqui, né? Aproveitando então, a Li, né, que já frequenta bastante aqui o canal, ela está perguntando, né, sobre outras metodologias sem agulha, né? Se vocês tenham né, algum estudo, né? Então, ela perguntando dos aparelhos, né? Então, não sei se, se você chegar a estudar laser, eletro, outras coisas também, assim, na, nesses sistemas, né? Ela está perguntando qual é a opinião né, sobre esses né, é, outros né, recursos, né, além da agulha. Nós temos sim pesquisas com laser, se não me engano, agora. Uh... Por essa semana, eu acho, ou semana que vem, uh, temos uma colega que vai defender um trabalho, uma tese dela com o uso de laser. Tivemos já outros trabalhos com laser. Infelizmente, não é minha expertise, não é minha leitura, não é meu foco de estudo, e eu não sei responder, mas uh, o laboratório tem, a, tem essa abordagem também com, com laser, tem abordagem também com acupressão, né? Então, por exemplo, dentro da. da da acupuntura auricular, da auriculoterapia, existe um o recurso, um recurso não invasivo, né, de a gente estimular por pressão, né, e existem tudo maravilhosos mostrando os receptores que a gente está estimulando com, com a pressão auricular, né, uh, o porquê responde uh, tão bem a, a questão de, de não ser tão invasivo, né, uh, nós temos a grande maioria dos receptores na superfície da orelha, na pele mesmo, né logo abaixo da pele a gente tem cartilagem que é que não tem nervação, né uhum. então uh, realmente existem outros meios de a gente fazer essa, esse tipo de estimulação sim sim e aí é por isso que né, inclusive a gente adotou né como uma forma né menos complexa né com menos sujeito né a ter algum tipo de intercorrência né a estimulação com as sementes né no no, no SUS né então, a gente não fez no curso uma, uma adoção das agulhas né, é, auriculares né, ou de outro tipo, né? É, preferiu pela semente porque eu já sabia desse, desse resultado, né? E, e como é que foi, assim, né, aproveitando, assim, se você quiser trazer algum outro elemento da pesquisa, fica à vontade e até dizer assim, ó, já que não é a sua expertise depois você deixar a indicação, a gente traz mais uma pessoa do LAND aqui, né, para trazer essas pesquisas do laser trazer eu acho que na né, já que né, acho que né, provoca né o público a pensar algumas coisas né e trazer informação de qualidade aqui mas é, como é que foi essa sua aproximação né com a aurícula, né além da pesquisa né e, e depois inclusive né no, no, no curso né que foi elaborado né pelo né, pela UFSC, né, nessa, né? Conduzido lá pelo Charles e pelo, pelo professor Lúcio, né? Então, Daniel, uh, eu tive a, a grata felicidade, né? De, em 2016, ter sido convidado. Uh, uh, quem me convidou, uh, eu vou, vou mencionar, porque é até uma forma de agradecer, uh, uma amiga emiliana que faz parte desse projeto, conhece a emiliana, né? Foi ela que me fez o convite para participar do grupo ótimo. Como, inicialmente. Isso, como conteudista, conheci o professor Charles, conheci o professor Lúcio, né, que são coordenadores desse projeto. Em 2016, eu auxiliei então na formação do material didático, do conteúdo todo didático, e também auxiliei na revisão de conteúdos que foram produzidos por outros colegas. E de 2016 para cá. Esse projeto que tu acompanha desde o início, faz parte dele, né? uh, ele, ele já rodou o Brasil inteiro, todo o território nacional. É, é, um, é um curso voltado para profissionais da saúde da atenção básica. Né? Esse, esse curso ele já formou mais de 10, bem mais de 10 mil profissionais em todo o Brasil. Esse curso, muito antes da pandemia, eu estou falando de 2016, ele já era uma modalidade híbrida. Né? Então, eu tive a experiência, depois, de ser professor do curso e dar aula para quem já tinha estudado de forma online. Então, o aluno chega já com conhecimento, né? ele chega, então, para as etapas práticas, né? quase que de igual para igual com o professor e a turma já numa condição, num nivelamento né, no mesmo nivelamento. Então, foi uma. uma é uma experiência, porque é, ele ainda continua esse projeto. Né? Esse. Imagina, eu, eu já tinha falado para ti, né? Desde a portaria 971, é, a, a abordagem da auriculoterapia ela trouxe a realidade de uma prática multidisciplinar dentro do SUS, porque a gente tem inúmeros profissionais de todas as áreas estudando, se formando, se capacitando e intervindo, né? intervindo, atendendo os pacientes, atendendo a população, trazendo esse benefício. E o curso e si, a estrutura do curso ela conta com profissionais, com professores, com conteúdos de forma multidisciplinar. Então é muito bacana, é assim é, é com certeza se não o um, um dos trabalhos mais importantes que eu trago no meu currículo. Né? De lá para cá, não é só a capacitação, não é só a geração de conteúdo, mas uh, esse grupo ele faz revisões sistemáticas e publica isso para que esses profissionais se atualizem, tenham acesso às evidências. Esse curso ele trabalha com racionalidade da medicina chinesa, ele trabalha com as questões da, da raiz ocidental, que é a auriculoterapia, né? Ele traz lá um capítulo de prática baseada em evidência. Né? Ele traz para o profissional da atenção básica a, a, a questão de a gente estar tá atento e preparado a identificar sinais de alerta do paciente, né? saber que mesmo assim o paciente ele tem que ter uma assistência mais ampla. Né? Então é, é um curso que realmente é um grande projeto da, da, da UFSC, em parceria com o Ministério da Saúde, e que vem, assim, mostrando assim, grandes resultados nesse, nesses anos todos aí. Sim. É, a gente, né, foi todo um processo, né, para a construção né, dessa, né, dessa ideia, né? Mas, né, queria, né, até talvez não ter contado muitos espaços, né, é, eu fiz a formação também, né, pela aba, pela né, e um dos primeiros módulos que eu assisti foi com o professor Ruas, né, e justamente de auriculoterapia, né. então ele estava naquele momento, né, querendo ensinar a auriculoterapia como uma formação de base, assim, inicial, as pessoas já irem né, começando a atuar no campo né nos colegas tudo do ponto de vista clínico né então a gente já tinha visto alguma base da, da teoria né e depois entrou com o aurículo né é, e aí essa questão dos microsistemas ficaram muito marcados né então quando a gente né entra no Ministério da Saúde é conversando com outro colega que é acupunturista, o Paulo né que fez né? A gente passou 10 anos juntos na, na gestão do Ministério, Isso. né? Ele também é acupunturista, né? É... E a gente pensando né, de como fazer a expansão, né? A gente já tinha uma proposta de formação em é, plantas medicinais. Que quem tinha feito a primeira proposta foi o Ângelo Giovanni, né? É sempre bom a gente dar o nome né, da, das pessoas. Isso, eu acho E importante. a gente... É, tinha a proposta de entrar com como não tinha recurso nem possibilidade de fazer uma formação de especialização em acupuntura, né, porque o custo e o tempo seria muito elevado, né, a gente achava que o um microsistema era uma forma de a gente trazer uma primeira abordagem, um primeiro conhecimento da, da, da medicina chinesa, né, e um recurso terapêutico para os profissionais, né então, e aí, por causa dessa experiência que eu já tinha tido com a auriculoterapia, né, a gente tinha essas duas opções, da crânio-puntura e da auriculoterapia. Né? E aí a gente conheceu a experiência, né? Foi até um, um, acho que foi o Renato que fez uma apresentação né, da experiência lá, o um médico aí de Florianópolis, né? Do curso de auriculo, né e da, da, das ações né, que eles estavam fazendo num congresso de medicina de família e comunidade. Aí, um, um coordenador lá do ministério, né, do departamento, né, veio conversar com a gente e disse: pô, tem uma experiência legal lá em Florianópolis. Né? E foi quando a gente foi conversar. A gente já conhecia o Charles, né, mas né, de uma discussão geral das PICs, né, não da, da discussão do, da Aurícula. Né? E aí a gente foi conversar, entender como é que era esse projeto né, de formação, que já tinha tido né, alguns anos dessa formação. No município, era uma formação muito mais compacta, né? é, mas que tinha uma. uma... Como você está numa mesma cidade, você tem uma pessoa de referência, você pode fazer um processo longo, né? contínuo, que tem várias etapas. né Para uma formação a nível nacional, a gente não tinha essa opção. Né? E você não tinha uma pessoa de referência no território, né? muitas vezes. Né? Mas aí a gente né? é, foi conversando com, com, com a equipe, né? O Lúcio, né? E o Charles, né? Que montou toda a equipe. A Emiliana tá, né? Uma das pessoas que compõe, né? A Fátima, o Ari, né? A... É... Esqueci o nome da farmacêutica. Como é que pode? Ela vai matar. A... Daqui a pouco eu lembro. É... Então, assim, um grupo muito legal, multiprofissional, como você falou, né? É... A Melissa né é... isso isso então é... não preciso matar tá vendo? É... Não, então eles montaram né, essa proposta que foi bem interessante né de ter essa formação mais longa né a distância e aí a etapa presencial que a gente fazia questão de ter nessa né, essa parte do balizamento presencial né? E aí uma coisa muito legal de ver é, é a, as fotos né do, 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 dos professores indo para o território né já levando as placas levando né os mapas né e a turma já saindo ali pronto né para no outro dia tá tá aplicando né e aí eu queria que né, você comentasse um pouco eu vi também várias fotos suas no território né como é que era essa questão da aceitação dos alunos né a, a, acho que você já falou uma coisa, né? Que tinham profissionais de saúde, né? De, de todas as categorias profissionais, né? Isso eu recebo retorno até hoje, né? De todas as categorias profissionais, falando tanto que o curso de Aurículo mudou, né? A percepção deles ali do, no, no serviço de saúde, né? Mas dá tempo de, de ter essas trocas dentro da aula ou era só ali a, a carga horária puxada ali? Não, dá tempo sim, é. é... Para mim, eu estava te explicando, assim, eu não tenho experiência uh, na assistência da atenção básica, né? Então, a minha experiência de SUS é dentro de hospital. Dentro, dentro da minha formação, eu já trabalhei uh, em, em hospital, mas não, não trabalhei em unidade. E, então, para mim, foi, foi muito enriquecedor, porque eu tenho uma troca com, todo, com todos esses profissionais, né? Uh, as fotos que tu está citando aí, a gente vê, assim, turmas com mais de 100 pessoas. Quer dizer, é, são muitos e muitos profissionais de muitas realidades diferentes, porque são de todos os cantos do Brasil, então a gente vai dar aula em Macapá, a gente vai dar aula uh, no Norte, né, no Nordeste, no Centro-Oeste, no Sul, são realidades diferentes. E o que, Daniel, o que a gente consegue ver é que nas, nos, nos, nas aulas iniciais, lá no início, nos primeiros anos, né? A gente se preocupando muito, assim, ah, como implementar na unidade, né? Quais as possíveis barreiras que, que, a, que, é, que o profissional vai encontrar na equipe, no gestor, né? Isso mudou agora. Isso tu já chega para dar aula, aonde os profissionais, diz, não, não, na minha unidade já existe. Eu já, eu já tenho uma colega que está fazendo, né? Às vezes é o gestor que está lá assistindo aula, né? e eu vim, eu vim me capacitar porque eu, ela, ela não está dando conta eu vou atender junto com ela né então é, tem lugares que a, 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 o, digamos esse recurso ele faz parte do, do, do da consulta de cada profissional seja um enfermeiro o médico o fisioterapeuta assistente social né ou às vezes ele passa a ser um serviço dentro da unidade né? Uh, e Quer dizer, tem, tem uma agenda própria para isso, né? Sim, ou está inserido sim. em grupos, ou está inserido em grupos, né? E, Daniel, tem um código para isso, para tu, tu colocar o teu atendimento. Então, uh, isso, isso reflete diretamente no número de, de procedimentos e atendimentos que são feitos, que é crescente. Me corri se eu estiver errado, mas eu acho que é, o, é, é o, que, o que mais cresceu dentro dos recursos da Pix, aí provavelmente sim, foi a... Sim. A auriculoterapia, né? Não, a, a Aurículo ela surge... A gente criou o um procedimento em 2016, né? É, justamente porque ia começar as formações, então a gente criou a portaria que criou o procedimento de aurículo, né? É, e desde então é muito interessante, assim, porque a gente né, tinha os ciclos né, de, de formação, né? Que, que a gente pactuava né, com, com, com a equipe, né? É, e normalmente tinha a etapa EAD que começava, né, é, e aí depois tinha né a, a, a ida aos municípios, né, para fazer a etapa presencial, né, que tinha normalmente se concentrava, né, em um mês, dois meses, né, ali essas viagens e aí, você concluía a formação daquela, da, daquele ciclo, né? Daquele grupo, né? E aí a gente conseguia, né? É, no sistema de informação, quando acabava o ciclo, era automaticamente no sistema você vê um aumento da curva, né? De, de o número de procedimentos realizados no SUS automaticamente após um ciclo de formação. Então, ele sempre é, né, voltava a crescer. né. Isso a gente acompanhou claramente até 2019. né, é um crescimento, né, cada vez que tinha formação, né, se torna o procedimento de PIX mais realizado, né, no, no SUS, principalmente na atenção básica, né, é, mas a... e aí, né, por causa da pandemia, a gente tem uma redução drástica aí dos vários procedimentos de PIX, né, e agora 2022 a gente... Ah, 2021 volta a crescer, né, e agora 2022 a gente tá observando uma retomada maior, assim, né, é, espero que a gente realmente né, saia da, da, desse, da, da pandemia, né, que a gente ainda está vendo aumento de casos, está né, vendo né, um, até observando o que, que vai acontecer. Né, é, não queremos regredir a né, uma etapa né, que a gente já teve bem ruim né, da, da pandemia, mas a gente vê esse aumento do, do, dos procedimentos. Né. Mas uma coisa que eu tenho feito acompanhamento aqui no Pix na pauta, eu tenho reunidas as notícias semanais né, que de, das práticas integrativas, eu consolido e coloco no blog, né? Aqui no, no, no canal. Então, toda semana eu faço as notícias da semana, né? Então, tá lá. A quantidade de, de municípios que usa aurículo né, aumentou, assim, tem notícias, né? Na, Praticamente todo dia tem saindo, né, e, da, e, e também como você está falando, né, tanto eles colocam, ó, né, o município passou a oferecer aurículo na unidade, abriu um centro de práticas integrativas, está abrindo muitos centros de práticas integrativas, é outro fenômeno interessante que a gente vai ter que estudar, né, inclusive monitorar a partir do Ministério da Saúde, né, que hoje não existe um código para monitorar esse serviço, né, é, mas também em eventos, então você tem feiras de saúde, o pessoal leva na praça, então faz yoga, faz né, meditação e tem lá um espaçozinho o pessoal fazendo aurículo, né? então assim, é impressionante como se tornou parte do dia a dia né, das equipes de, de atenção básica, principalmente. Né? Inclusive alguns serviços, né? É... Normalmente o público só o que é do SUS, né? mas eu vejo notícias de é, sindicato, né, é, abrindo espaço para cuidado do dos do seus servidores, colocando aurículo. Eu já vi, né, em tribunal de justiça, né, o pessoal ofertando a auriculoterapia, né. Então, o aurículo saiu, né, acho que o impacto que teve no SUS, ele começa a extrapolar para diversos outros serviços, né. Então, a... esses 12 mil profissionais que foram formados, quase 13 mil, né, ele já, mil, é. É, ele já tem um impacto na, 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 na cultura do, do, de saúde do, do país, né? Isso eu posso afirmar, sim, com certeza, né? Fora os relatos que a gente ouve, né? Da, da, dos profissionais chegando para gente, a partir da, de e-mail, redes sociais, tudo, né? É, colegas de trabalho dizendo assim: Ah, eu fiz a formação em aurículo, tal época, né? Isso, a partir daí eu comecei a atuar com as PICs, né? Isso tem sido recorrente, assim. Mas tem sido. Isso vale, isso vale também quando eu vou dar aula em pós-graduação na aba, né? Uhum. Eu chego e encontro lá, ah, mas eu, eu vim aqui porque eu fiz o curso do Ministério da Saúde e tal, assim. Às vezes eu encontro gente que eu dei aula, né? Fazendo o curso agora. E assim, não é, não, não, um recurso super simples. Fácil de aprender, fácil uhum. de capaci capacitar um profissional, um recurso de custo baixíssimo. Se a gente parar para pensar, todo o material já tem no posto: tu uhum. tem fita adesiva, o esparadrapo, a fita Sim, microporosa certo. no posto, tu tem pinça, tu tem tesoura, tu tem álcool 70%. Quer dizer, se tu for calcular o custo que é do insumo para cada atendimento, vai ficar com zero alguma coisa, porque é ínfimo o custo, né? então tem, tem uma, é um, é um, é um... Uma, uma frase do Bernardo, né, que me marcou bastante né ele colocou lá num dos grupos do, do WhatsApp, né mas ele tinha terminado a pesquisa dele do, do doutorado né, se eu não me engano uhum. foi do doutorado né, e aí ele escreveu uma frase assim, né dois é, mil atendimentos um saco de semente um rolo de esparadrapo né, o custo, né então, assim, né? É isso, né? É, é... Eu nunca esqueci essa frase, né? Porque é bem isso, né? Então, tipo, um saco de semente, um rolo de esparadrapo, você tem uma quantidade de oferta de atendimento, né? E aí, lógico, né? É isso, um insumo, né? Ali, depois você tem o conhecimento do profissional, o cuidado, né? Que é justamente aquilo que as PICs estão. Tá buscando transformar, né? O mas, outro... mas o profissional está tá ali, ali já, né? Sim, sim, sim. Em termos de custo, já. né? Ele está ali, sim, ele com tá certeza, ali. né? E traz toda essa desmedicalização né, da sociedade, né? Que é o que a gente está falando. Pode ser feito em falando, grupo, não né? precisa ser isolado. Claro, claro. Muito bom, muito bom. É, isso também é uma percepção que, que a gente tem, um re... vários relatos né, dos profissionais que a partir do curso de aurículo buscaram a formação né, ou em acupuntura, que para gente, do ponto de vista do Estado, né, é muito bom, porque você tem um profissional super qualificado né, é, para estar tá atuando com, com práticas integrativas, com especialização né, em uma prática integrativa, né, e que, de uma certa forma, né, não teve um ônus para o Estado, naquele momento, né, enquanto coordenação, que a gente não tinha esse recurso, investir. Né. Claro que o ideal, né, como eu enxergo enquanto gestor, é que a gente tivesse recurso financeiro, né, é, no Ministério da Saúde para formação em práticas integrativas gratuita da nossa força de trabalho, né. Esse seria o ideal, né. Ofertar essas especializações, né, é, a partir de, de, de parceria com as universidades, né, públicas, privadas, né, é, de qualidade, né, é, para a formação nas diversas práticas, né? Isso seria o ideal, né? É, e aqui a Ana tá perguntando se vai ter continuidade nessas né, formações é, no campo da auriculoterapia, né? Eu já não tô no, mais no, na coordenação nacional do Ministério, eu não posso responder, né? Eu não sei se o, se o Marcos né, sabe de alguma coisa também, né? Não, não... não tá tendo continuidade. Né, o... Deixa eu ver... Tem essa semana. a Próxima semana eu vou estar com o pessoal de, de São Paulo. Provavelmente tem colegas viajando para outras cidades, né, para a etapa presencial. Sim, a gente firmou um TED, né, com é um o termo de execução descentralizado do Ministério, né, é, que era de 2019, né. É, para ter essa formação não em 2018 na, não 2019 para ter a formação em 2020 2021 né mas por causa da pandemia né teve atraso né então esse processo de formação foi pactuado lá atrás e a gente justamente tinha pactuado a formação de mais cinco mil profissionais né e aí eu acho que é importante a gente contar a história também que na transição 2018 para 2019, né, a equipe que assume, né, o, a área da atenção primária, que virou a secretaria da atenção primária, né, é, eles não gostavam, né, das práticas integrativas, né. Então, tinham intenção naquele momento, em 2019, né, de acabar com as práticas integrativas, né. Isso era falado publicamente, não é nenhum segredo, né. É, e foi um trabalho muito grande que a gente teve interno, né, de mostrar os resultados das práticas integrativas, mostrar o resultado das formações que a gente estava, né, tendo, inclusive a, a, os guidelines, né, do uso de práticas integrativas, né, internacionais, né, de órgãos que esse grupo respeitava, né. Então foi um trabalho amplo, né, que a gente teve. A nossa proposta inicial é que a gente queria formar 10 mil profissionais é, por ano, né? Então, e fazer um TED de, de né, um, um projeto, né, de 3, 4 anos. Então, a gente formaria de 30 a 40 mil profissionais dentro da atenção primária como um todo, né? E como a gente ganhava escala na formação, o custo, ele era muito menor, né? Mas, naquele momento... Né, onde eles estavam inclusive querendo acabar com as práticas integrativas, a gente conseguiu convencer de fazer essa formação de, de, né, de 5 mil profissionais. Né? E também conseguiu convencer a o primeiro a formulação do primeiro curso de protocolos de acupuntura. Né? Então, que também é uma experiência, é um curso que estava tá, né, em elaboração, né? o pessoal da que deve estar tá, né, acabando esse, de elaborar para yes. ter as primeiras turmas né, de protocolo de acupuntura que a gente também acha que vai ter um impacto importante é, no território né, para ampliação da, da atenção básica. Né. Então ainda tinha muitas questões a serem discutidas de, desses protocolos, mas eu creio que é um avanço. É, acho que o outro elemento que, que você trouxe, Marcos, que também foi importante. É a questão do, do, da, das recomendações, né? Então a ideia era fazer revisões, né, do, dos artigos, né? Para a uhum. partir dali ter recomendações para condições específicas, né? Da, da... São os guias, né? Isso, isso, isso. E aí foram produzidos também, né? Isso, então... esses guias já, já existem vários guias que estão para diversas condições, ansiedade, dor lombar, uh, tabagismo. Estão já publicados os guias, né? E continua ainda outros guias em, em andamento aí, que em breve também vão ser publicados. Né? Sim. A gente tinha pactuado, se eu não me engano, na época, 15 guias de aurículo né? e 15 para esses protocolos de acupuntura, né? Então uhum. foi um, um projeto que se estabeleceu ali atrás na busca justamente desses avanços aqui do, do Sistema Único de Saúde, né. Ah, eu esqueci de dizer, né, que a Morgana aqui passou, né, para dar parabéns à discussão, né, diz que você é um ótimo, né, o Marcos é um ótimo profissional e pesquisador, né, e a Morgana também fala que a acupuntura e as PICs ainda devem ser mais estudados para serem melhor compreendidos, né, porque são recursos Legal. importantíssimos na saúde, né. Uma então, Morgana que a gente né, que você comentou passou aqui para né, tá estar comentando. Tá sim, sim. Para estar tá dando um oi aqui e comentando. É, tem uma pergunta aqui da Li, né? Que né, tem uma da Cleia, primeiro, né? Que ela gostaria de saber né, como pode fazer a inscrição né, para fazer essa capacitação. Né? É, e Ali pergunta né, de qual a qualificação profissional. Preciso para formação em auriculoterapia com acupuntura né? Então, não é exatamente o objeto assim, da nossa conversa, mas não sei se você quer trazer alguns pontos, senão não. Eu vamos lá, eu acho que a primeira, ela pode colo colocar no Google ali, né? Auriculoterapia URSC, que já vai direcionar para o pro, pro ambiente do site específico. Tem que estar tá aberta as inscrições, né? ela tem que ser profissional de saúde e atuar na atenção básica. Para isso, ela vai ter um numerozinho que é o Kines, né? Ela precisa colocar na hora que ela vai fazer o cadastro, né? E, obviamente, ela vai estar concorrendo com pessoas do Brasil, profissionais do Brasil inteiro, né? Isso tem um sorteio interno e aí, ela sendo contemplada, ela vai ter acesso a, a, a todo o ambiente de estudo online que Tá aí o, vocês estão vendo aí o, o, o site né vai ter acesso a, a esse ambiente com cinco módulos né então tem tarefas a ser cumprida tem vídeos tem é, é, um, é um material muito rico né uma produção muito muito boa que foi feita com, com esse curso né? e a partir daí é concluindo os módulos depois vai, vão, vão ser abertas aí os, os polos presenciais né é ela só se inscrever, no, no no polo que ela achar mais interessante para ser mais próximo você vai ter um polo na cidade dela esses polos eles eles vão mudando a cada etapa né então alguns se repetem por ter é uma demanda muito grande né mas a gente nota que quando a gente chega num polo para dar aula a gente vê alunos que são de outros lugares né ah, basicamente foi um... é isso né Daniel sim sim acho que na Primeiro comentário, né? Que essa formação do Ministério da Saúde é dada para os profissionais do SUS, né? Então não está aberto Sim. aos profissionais né, da, da, né, do âmbito privado, né? Então, justamente que o objetivo é capacitar o SUS né, para melhor atender a, a população e é recurso público, né? Então, né, para formação em aurículo ou é, a própria acupuntura, né? Tem diversas escolas, né? A ABA é uma delas, né? É, que tem polos, né, no, no, em vários lugares do Brasil para essa formação, né. A gente ainda não tem uma formação em acupuntura pelo SUS, Existem algumas residências, né, é, médicas, né, de, de acupuntura, ainda não existem residências que eu saiba, né, multiprofissional de acupuntura, é algo que falta, né, na, na, até porque né, tem toda uma disputa, né, do, das bolsas, das residências, né, para essa questão, mas por exemplo, a residência multiprofissional de São Paulo, né? Que, que até o Marcos falou que, que vai ter formação lá em Aurículo, eles têm feito a formação para os residentes em auriculoterapia, né? É uma das práticas que o residente multiprofissional em São Paulo, a residência em PIX, ele aprende né, para estar atuando no território. né, Então, acho que é um ponto. É... Você tinha colocado outra questão que eu comentar, mas eu esqueci. Mas a gente vai, vai conversando. Eu acho que, que daqui a pouquinho eu lembro. É... Mas o eu acho que tá? a gente tá chegando aqui quase uma hora e meia né? da, da nossa isso. conversa, né? Mas é... eu vejo muito isso: assim, o impacto né? que essa formação. Né? ela teve no dia a dia, assim, do, do serviço, eu lembrei, né, era justamente isso que a algumas dos primeiros polos, né, a gente fechou por estado, né, então, só que isso, né, teve diversos problemas de, de, de questão de inscrição, participação, né, isso foi lá em 2016, nas primeiras turmas, né, isso. e depois a gente abriu o polo e o aluno se inscrevia, né, é, sem uma vinculação necessariamente do estado que ele estava, tá, mas ele tinha que se inscrever no polo, né? E aí a gente viu, por exemplo, né, gente viajando, né, de avião, né, de outros dos estados, né, é, de, de outros estados para poder fazer a formação em alguns lugares centrais, né? Então Campinas, São Paulo recebeu muita gente do Norte, né, para fazer essa formação, né, ou da região Sul também, né? E aí teve um enfermeiro foi engraçado que ele, ele fez numa turma, né? Ele viajou, né, para poder fazer a formação. Isso é algo que nunca tinha sido visto assim, né? Eu, eu desconheço na história das formações, né, no SUS, né? Do profissional comprar uma passagem aérea, né? Para viajar para um lugar para fazer uma formação. Né? Normalmente a gente vê várias formações, né? Se o, o município, né, o, o estado, o próprio ministério não banca passagem, estadia, né? Muitos profissionais não vão, né? Então, assim, tem, tem né. É o mais comum essa realidade, até, né? De ter que ter tudo financiado para poder ter a formação. E o curso da agriculterapia, não a gente oferecia aula e o polo né e as pessoas viajavam para poder fazer essa formação e aí inclusive esse enfermeiro que, que comentou ele, é, no ciclo seguinte né seis meses depois abriu um polo na cidade dele né então justamente porque o objetivo era rodar todos os estados né e aí ele falou Sim. pô no ciclo passado né eu gastei passagem tudo para ir não mas pelo menos fico feliz que os meus colegas vão ter a formação Eu não vou estar mais tão sozinho né porque ele fez a formação, mas estava um pouco mais isolado lá na região dele. Aí vários colegas, né, se formaram também, né. Mas tiveram até essa, esses causos, né. Então de... eu lembro, eu lembro de Santa Maria no Grande do Sul, que o pessoal fez alugou van, fez, o pessoal chegava de, de vários lugares do Grande do Sul com com van, profissionais se mobilizaram e e também já de deram de algum jeito para conseguir ir, né? E sempre foi turmas muito cheias, né? muito cheias. A ah, inclusive em Santa Catarina também, né? Acho que os polos, né? O Sim. pessoal, né? Se organizou, né? É, para justamente para poder fazer parte dessas formações, né? É... A Cleia está dizendo que ela é do norte, né? Se não for contemplada, ela pega um avião na hora, né? muito bom Claire. Então a gente fez um esforço especial inclusive de ter sempre né turmas na região norte né é, Era uma foi muita conversa que a gente teve com, com a equipe de gestão né o Lúcio o Charles né mas foi um, uma, um olhar que a gente teve muito sensível né então a gente fazia nos grandes centros a gente formava né é, assim lotava as turmas né. É, e tinha que abrir novas turmas, né, então eu lembro muito isso em Minas Gerais, né, em, né? em Belo Horizonte especificamente, né, São Paulo, que a gente abria a turma e, e tinha o um número de inscritos e a gente dobrava o número de inscritos e ainda não dava conta de, de todos, né, mas por ciclo, né, a gente fazia, então como nos grandes centros a gente... Tinha uma meta, inclusive, né, nacional de atingir o número de formados dentro do projeto, né, porque é um recurso público, você tem que justificar. Quando você vai fazer uma formação, você tem que ter um número mínimo de pessoas formadas. Se você não atinge, isso tem, não é bom, né, do ponto de vista do recurso público, né, ele pode ter -se considerado que ele foi mal usado, né. Mas na região norte a gente sempre tinha uma, turmas menores, né? porque as turmas tinham mais dificuldade das pessoas né? se deslocar, chegar até os lugares, então a gente tinha uma certa dificuldade. Mas a gente sempre fazia questão de abrir essas turmas, mesmo que ela tivesse metade da capacidade né? é, dos alunos. Né? Mas isso foi muito importante porque a gente via os outros estados, né? logo que a gente criou o procedimento de Aurículo. Eles tinham alguma oferta de auriculoterapia já. E com a formação isso foi aumentando. E mesmo sem a formação, eu acho que aquelas formações iniciais já estimulavam alguns profissionais a buscar na rede privada a formação e a gente viu um crescimento, né? Na região norte não. Se a gente não fizesse uma turma lá, não tinha um crescimento da oferta, né? E muitos estados eles só passaram a ter oferta depois da formação do Ministério, assim, ele tinha zero procedimentos de aurículo registrado. Depois da formação eles passaram a ter, né? Então foi um olhar muito importante que a gente fez, né, para essa região, para dar acesso, né, para a população. Né? É, Marcos, você quer colocar mais alguma coisa, algum assunto, alguma percepção? Né? senão a gente vai caminhando aqui. Daniel, eu vou, eu vou agradecer mais uma vez a oportunidade. Vou aproveitar para te agradecer todo o teu empenho e toda a tua produção que tu teve frente ao Ministério da Saúde, né? dizer que isso foi muito importante para a população, para o SUS, para o próprio Ministério, e para todos aqueles que dão assistência a essa população, né? o quão o SUS é importante para a população brasileira, o quão a, a população precisa desse SUS forte, né? sempre quando se precisou, o SUS deu a sua resposta à altura dos profissionais que tem, da capacidade que tem. A gente está vendo isso durante essa pandemia. Né? E agradecer a oportunidade de poder falar um pouco do meu trabalho, falar, da, poder citar pessoas que, que fazem parte dessa nossa história, da, da, da minha história pessoal, do, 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 do meu crescimento profissional. A gente não pode deixar de citar essas pessoas então uh, dizer também que eu me senti realmente eu estou em casa mas me senti literalmente em casa contigo né foi não vi o tempo passar né? foi uma boa conversa uma boa troca e uma grande oportunidade que tu me deu uh, agradeço a todos aqueles que estavam aqui junto com a gente nessa nessa uma hora e meia de conversa e que eu possa ter possa ter digamos uh, Respondido a essa expectativa, a altura aí do, do, do convite. Ah, foi ótimo, eu que agradeço, né? Tá participando, né? É, de você ter aceito participar, eu acho que esse é o espaço, é o espaço de troca, é o espaço de trazer, né? De uma forma leve, né? Mas o que que a gente acredita? Eu acho que isso que você traz é fundamental. A gente precisa defender o SUS o SUS ele segue extremamente ameaçado, né? A gente vê várias propostas na mídia, né? Projetos de grupos, né? De acabar com o SUS, privatizar o SUS, né? É, ou, né? E é, asfixiando o sistema único de saúde que a gente precisa justamente o contrário, né? Mas também a gente não quer esse mesmo SUS que está aí, né? Nesse mesmo formato, que ainda é medicalizante, que ainda é centrado, né? fortemente, né, na prescrição e na consulta médica, né. Então, é, a gente acredita nesse SUS multiprofissional, né, com amplitude de saberes, né, e que ele dá mais autonomia para as pessoas, né, empodera as pessoas no, na, na sua prática de cuidado, né, apoiado pelos profissionais de saúde, né? E as PICS têm um papel fundamental nisso, né. Então, é, é isso que a gente acredita, né, nesse espaço. E vamos estar tá te chamando mais vezes, Marcos, né? A gente quer, é, o objetivo aqui é né, trazer um pouco de uma, mais de uma conversa, mas, assim, vai ser muito legal trazer para você falar mais das suas pesquisas, né? Uma, uma discussão um pouco mais técnica, né? Aí, no outro espaço, né, eu estou querendo começar alguns webinários, então, temáticos, né? E aí a auriculoterapia, eu acho que é uma coisa que eu, que eu tenho vontade de a gente fazer alguns aprofundamentos, né? Então, pôr a sua pesquisa aí, o seu trabalho aí no, no, no LAND, aí no laboratório, né? É fundamental. E aí eu quero sim, né? Além do, do contato da, da professora Morgana, né? Que, que tá aqui, que apareceu no, no chat, né? Desses outros pesquisadores que estão estudando, né? as Pix que estão estudando né outras formas aí de estímulo né da acupuntura né? eu acho que a isso. gente divulgar isso é, é fundamental né e vocês contem sempre com o espaço aqui também do Pix na pauta para a gente estar tá fazendo isso né, a, né combinei também com, com o pessoal da aba né de a gente trazer alguns conteúdos Sim. tradicionais da medicina chinesa né, para a gente também aprofundar né? É, a gente tem discutido a regulamentação da, da, da acupuntura também aqui nesse espaço, né? E também a gente tem discutido a parte de plantas medicinais. Então, o pessoal que quiser trazer informações das plantas medicinais aí do, do laboratório, né? Fica à vontade. Excelente. Né? A gente está... Daniel, olha só. Nós estamos dentro de um laboratório que pesquisa... Uh, Dentro das riquezas que a gente tem no nosso país, esse laboratório ele está dentro de uma universidade pública, numa universidade federal. Então a gente não pode ficar entre quatro paredes. A gente tem que devolver para a sociedade aquilo que a gente produz, né? E é o que a gente fica feliz em fazer. Então, se o teu espaço puder contribuir nesse sentido, é muito bem-vindo, o laboratório está aberto e as pessoas de lá, com certeza, também estão abertas a vir falar de, de, de plantas, de, de acupuntura. De... Tenho certeza... Eu... Não, é óbvio, esse é o pensamento da professora Morgana e de qualquer um que lá está. Então, está feito, então. Vamos conversar, porque... Eu estou justamente né, é, estruturando esse espaço né, para a gente né, trazer diversos formatos né, de, de bate-papo. Né? A live é um deles, né, para a gente conhecer um pouquinho da história de cada pessoa, de cada lugar, trazer as experiências de vida, né, porque. Uma coisa que eu vejo nos congressos, né? Você vai lá, apresenta a pesquisa, aquele resultado, e você não conhece nada daquela pessoa que está ali vivenciando aquilo, né? Sim. Então, e eu acho que as pixels têm muito da vida da pessoa. Claro que a pesquisa em si, o artigo, ele é fundamental, ele é importante, mas nesse espaço aqui a gente está querendo dar esse, esse olhar, né? Mas, como eu estou falando, né? Alguns webinários mais técnicos, né? Eu acho fundamental, né? Então, de prescrição de plantas medicinais, eu tenho conversado com um grupo, né? De implantação de PICs, né? Já tenho conversado com algumas pessoas sobre a gestão, né? Então, assim, alguns... É claro né, que cada tipo de conteúdo, ele vai atender um certo tipo de público, né? Mas a gente está montando essa estrutura, inclusive de, de conseguir fazer o webinário, de ter a plataforma para fazer isso, né? De ter inscrição. Então, assim né, a gente tá super aberto aí a gente tá conversando e vamos fazer um webinário, então sobre né, esses estudos de vocês e abrir aqui para o público né, eu acho que é esse é o objetivo aqui do do Pix na pauta né e aí né a, o pessoal tá agradecendo aqui né a a, a participação né a Ana também tá, tá falando, né? até elogiou bastante a parte teórica né, do curso, ela disse que é excelente. Está né? hum. é, né, comentando também aqui da minha saída, do espaço da gestão. A Carolina está dizendo que vão mostrar né, as pesquisas, né, ali, né, agradecer novamente, a Ana agradecendo você né, e a mim. Então, estamos nesses espaços aqui. Muito obrigado então e, e um abraço para todos uma boa noite para o pessoal aí que teve atento e participativo né? obrigado mais uma vez e quem assistir a gente depois também se sinta acolhido né? Então boa noite a todos tchau tchau.